Pois é, esse foi o segundo workshop. Mais um workshop lotado. Com esse workshop eu consegui perceber uma coisa. O workshop, apesar do início, só para explicar para vocês: o workshop ele é dividido praticamente em duas etapas. Uma que é como eu cheguei até onde eu cheguei, o que, que eu usei, as técnicas, tudo, realmente a é verdade, quem fez o workshop são testemunhas minhas de que eu não minto, de que eu falo tudo, de que eu falo abertamente tudo o que realmente eu passei para chegar uh, a essa altura do canal. E a segunda etapa do workshop são as perguntas, ou seja, o pessoal do workshop vai perguntando e vai fazendo o workshop acontecer. Cara, na moral, foi extremamente diferente do primeiro workshop. São workshops diferentes porque o workshop ele é realmente personalizado para a turma que tá ali, para você. Então foi muito foda e é com muito orgulho que eu venho anunciar que vai ter o terceiro workshop, tá? Uh, se você ainda não pôs o nome na sua lista, eu vou deixar aí na descrição o link para você colocar o nome pra você receber o mailing. Uh, aparentemente, o mailing esse mês eu não sei se ele, se ele funcionou direitinho, porque eu vi algumas pessoas falando que não receberam o mailing. Mas enfim, eu também vou deixar direto o site do, da Rockets aí na descrição, pra que você possa comprar direto lá no site da Rockets. Uh, já tá tudo certinho lá, é só você entrar e comprar. o E também já tem o do próximo do Tucano, se não me engano. Então também tem o site da Rockets. O ideal é o mailing, porque eu sei que já teve gente que comprou. E é o seguinte. No último, os dois últimos workshops lotaram em um dia, em um dia a gente vendeu todos, porque são poucas vagas Exatamente por isso que eu falei, o workshop ele ser bem focado, ele ser bem próximo de você, saber atender realmente a sua necessidade Além disso eu venho aqui com mais um anúncio, uh, o da camiseta, a gente já escolheu a camiseta, a gente já falou com o artista Ainda não posso trazer a arte essa semana fica pronta, vou trazer um vídeo só para mostrar a camiseta para vocês. Ficou muito foda. Ela tem um preço bacana, são o preço das camisetas da Rockets. Não é uma camiseta barata, sabe? Uma camiseta. Porque não é uma camiseta ruim, é uma camiseta boa, é uma camiseta muito fucking boa, com uma qualidade absurda e com uma arte linda, tá? A gente já escolheu a primeira arte uh, e a gente vai vender no dia do workshop, para quem for fazer o workshop, porque a Rockets fica fechada, mas quem for fazer o workshop no dia 19 vai poder comprar a camiseta com um descontinho especial, tá? Ela vai sair, acho que é 40% 30%, eu não sei se é 30% ou 40% mais barato do que o preço final. Tá bom? Então, vocês vão saber a semana da camiseta. E a gente escolheu a primeira arte. E se as vendas forem um sucesso e tal, quem já mandou uma arte, não desempolga ainda. Porque pode ser que você ainda uh, seja a arte de uma próxima camiseta caso as vendas dessem certo Eu acho que vai dar, porque a camiseta tá muito foda, sério. E a. Uh, puta, sério. Ai, que da hora, eu tô muito feliz, mano. Então, essa semana a gente traz a camiseta uh, e já tá anunciado o workshop. É isso que eu vim trazer para vocês nesse vídeo. Coloquei um pouquinho do workshop de como foi. Mais uma vez, eu queria agradecer a Rockets por acreditar. Em mim, por acreditar nos meus projetos, por investir em mim, por me dar esse espaço. E é isso aí, mano. Espero você no próximo workshop. Se você tiver com planos de ir, deixa aí nos comentários. Muito obrigado, segunda turma. Vocês foram fodas. E o pessoal da primeira turma também é muito legal que eu ainda mantenho o contato com eles. A gente tá direto trocando ideia pelo grupo. Isso é muito legal mesmo, tá, pessoal? Então é isso aí. Dois links na descrição, um para você se inscrever no mailing e o outro para você já comprar direto o workshop. No dia do lançamento, a camiseta vai estar tá em desconto. Então você que for lá na Rockets no, no dia do workshop e quiser a camiseta já vai preparado. E. Essa semana eu anuncio a primeira camiseta da Patifaria que tá... Mano, tá muito da hora. Vocês não estão ligados. E eu só não vou anunciar hoje também, porque além de não estar tá com o produto para mostrar para vocês, uh, falta o áudio do Cauê, que o Truta tá atrás aí pra ver se ele consegue que o, o anúncio não seja feito com a minha voz, assim com a do Cauê <laughs> Beleza? Também com a minha voz, com a minha e a do Cauê. Beleza? Então essa semana a gente se fala. Muito foda. Obrigado, pessoal, pelo apoio. Fase foda! Fase foda na minha vida no canal, na minha profissão. Obrigado. Tamo junto, hein, molecada? Espero vocês no workshop. É nóis, um abraço. Fui! Oh, yeah, there's something about you.